E aí, galera, beleza? Hoje eu tô trazendo aqui um vídeo, galera, diferenciado aqui no canal de Minecraft. E hoje eu trago uma seed pra vocês aí de vila, né? Então eu não tenho muito a dizer. Vamos colocar aqui essa seed aqui que é arboroso, beleza? Vocês têm que lembrar de marcar aqui no on generate structures, porque senão não vai aparecer a vila. E aqui no mundo você vai colocar default. Aqui vocês podem marcar, deve fazer o que você quiser aqui. Isso aqui é boa. É baú bônus, que quando você nasce tem um baú com itens. E aqui é pra habilitar os chats, barra game mod, esses chats assim. Então vamos criar aqui um mundo já. É, ele pode demorar aí algum tempo, dependendo da tua renderização que tu tiver. Dependendo das configurações do seu Minecraft e tal. Um processinho pode ser um pouco demorado aí o processo. Pode demorar aí até uns 6 minutos para carregar a seed. Varia muito de PC para PC, né? Eu aqui já carregou, né? Como vocês estão podendo ver. Agora que eu posso aumentar aqui as configurações aqui. Que aí fica mais bonitinho. Fancy. Como é que fica mais bonito, né, mano? Aí, ó, beleza. Então tá, vocês vão nascer aqui. Tem o baú aqui nosso. É, se eu fosse vocês, eu quebraria esses bagulho aqui. Tá pegando aí, ó. 50 FPS. É, que eu recomendo, tá? Aí é um negócio que vai com vocês aí. É vocês que sabem, tá? Se vocês quiserem fazer isso com a tua vida, tu faz. É, deixa eu só habilitar essas configurações aqui. Não sei nem pra que serve, mas foda-se, não importa. É, vai. É o seguinte. É, eu vou ver como é que roda com o V-Sync aqui rapidão. Eu gosto mais de usar o V-Sync, ó. Porque ele não dá umas quedas de frame rate tão alta. Ó, ó, tá vendo ali, ó? Ali é a vila, né, mano? Ali é a vila. Ó, com o V-Sync, o ruim do V-Sync mesmo é que ele roda com FPS mais baixo, né? Beleza, já subiu já o FPS. Vou deixar no 4 mesmo essa porra. Foda-se. Ó, aqui tem a vila, né? Não tem nada lá muito interessante, né? Uma vila normal. Com os aldeões, né? É raro você achar uma vila com aldeões aí. Porque normalmente as vilas do Minecraft são desabitadas, né? Eu não sei se é assim que se pronuncia. É uma vila assim, forte. O tamanho dela assim, é um tamanho mediano, né? Na versão de celular Android aí, tem uma CD aí que é legal, que chama Mamamoose. Aqui no PC eu já não sei se tem ela, mas se tiver é muito boa também. E é essa seed aí que eu venho estar trazendo aí hoje pra vocês, né? É, eu espero que vocês gostem dessa seed aí, eu espero que vocês curtam o canal de coração aí. Se você curtiu esse vídeo aí, não se esquece de se inscrever no canal, né? Deixar aquele like aí. Que você vai estar ajudando muito e muito, né, na divulgação desse canal aqui. E quem sabe um dia a gente tá sendo um youtuber grande aí, galera. Inclusive, eu tô pensando em hoje falar o que... A verdadeira história do que realmente aconteceu com o meu antigo canal, né? É, porque muita gente tá em dúvida. E pergunta assim, o que aconteceu com o seu antigo canal LSG Gameplayer de quase 2.000 inscritos? Aí muita gente me pergunta isso aí. E acaba ficando a dúvida aí, né, mano? Mas eu vou responder isso aí logo logo aí. Você pode crer, tá, beleza? E logo logo eu vou estar respondendo essas dúvidas aí. Quem sabe hoje, né? É que eu queria fazer isso junto com o especial de 200 inscritos. É, eu sei que eu vou acabar perdendo muito inscrito quando eu falar a verdade, o que aconteceu de verdade com o meu antigo canal. Eu sei que eu vou perder muitos inscritos. Mas eu não posso continuar mentindo pra vocês, né, entre aspas, mentindo pra vocês. Ocultando a verdade aí sobre o que realmente aconteceu aí. Porque pra quem não conhece eu aí, eu tinha um canal aí de 1.000 inscritos, tá? Canal bem badalado aí mesmo. Tinha cerca de 50.000 visualizações mensais, tá? Não sei quantas semanais aí.
canal era muito bom, conteúdo de qualidade e tal, mas até hoje eu não falei e eu espero logo logo falar pra vocês. E eu quero estar pedindo já pra vocês aí que vocês entendam aí que eu errei. É um erro que eu não vou cometer duas vezes, né? Porque é um erro assim muito, muito. Eu só pensei em mim mesmo, tá? Eu peço perdão aí a todos vocês aí, todos os inscritos do canal aí. E eu prometo pra vocês que esse canal vai ser diferente, tá? Prometo pra vocês que nesse canal eu não vou fazer a mesma coisa que eu vinha fazer aí com o outro, tá? Isso aí é um negócio que eu tô falando pra vocês aí de coração, beleza? E eu prometo aí, quando eu prometo eu cumpro aí minhas promessas e vocês vão saber aí, quem sabe hoje ou quem sabe amanhã. Beleza? Tem algumas coisinhas aqui, mas a gente vai ficar chegando aí ao final do vídeo. Então, galera, se você gostou, não se esqueça de se inscrever no canal aí, deixar o teu like, compartilhar pros teus amigos mais esse vídeo aqui, né? E como eu já falei aí, nunca se esqueça aí que eu tô arrependido do que eu fiz com o meu antigo canal, beleza? De mil inscritos. Que é um negócio assim que você não deve fazer jamais aí, beleza? Que foi um negócio assim muito difícil de eu conquistar. E eu dei tudo por água abaixo aí quando eu fiz isso, né? Então, eu peço perdão aí pra todos vocês. Valeu, falou e fui.